Olá, condutores! Estou aí para trazer para vocês o terceiro desafio da semana. Saber utilizar o pedal do acelerador pisando muito leve. Esse vídeo está incorporado logo depois da minha fala aqui, ok? Lembrando, o primeiro desafio da semana foi meia embreagem, para você saber dominar o seu carro na meia embreagem e obter com freio e embreagem um movimento que pode ser de até 20 km por hora em manobras. Só que você não vai utilizar tanta velocidade em manobra. É só para você compreender que se você levantar demais o pé da embreagem, o carro dispara. E para manter o controle. O segundo desafio da semana foi noção de espaço. Treino com caixa. Caixa na frente, caixa atrás. Podem colocar as caixas do lado, em volta do carro. Isso vai favorecer com que vocês compreendam também o movimento fino de volante para desviar desses objetos. E agora o terceiro desafio da semana é pisar leve, como se fosse numa casquinha de ovo no acelerador. Aprender a pisar. Muitas pessoas estão pisando com o pé errado, colocando o pé em cima, o pé inteiro em cima do pedal, porque o pedal é comprido. Então acha que tem que pisar tudo ali, ou pisar forte demais. É exercício para desenvolver a sensibilidade na pisada dos pedais. E quero também aqui esclarecer, não confundam freio Damião com freio de caminhão. O canal agora vai ser pago, Márcia? Não, não vai ser pago. O canal continua. Eu vou continuar interagindo com vocês, respondendo as dúvidas de vocês. Postem, perguntem. A única diferença, existe a possibilidade de atendimento personalizado comigo pelo WhatsApp. Não dá para eu liberar o meu WhatsApp para o país inteiro. São mais de 50 mil inscritos no canal. Imagina todo mundo querendo falar comigo ao mesmo tempo. Não dá. Só falando com os nossos familiares e contatos de trabalho, muitas vezes entope a memória. Então foi uma forma que eu encontrei de filtrar. São pessoas que têm atendimento personalizado, online, está lá no carro, sentadinho, treinando, conectado comigo, mandando os vídeos do seu treino, recebendo a correção do seu treino, recebendo atendimento emocional. Eu disse num outro vídeo que era a única forma de falar comigo, pelo WhatsApp. Não é que eu vou parar de falar com vocês e vou parar de responder as dúvidas de vocês. Não confundam alhos com bugalhos. Ok, pessoal? Façam o terceiro desafio da semana, postem as suas dúvidas, perguntem. Esse desafio só vai dar certo se você treinou os anteriores. Se você não treinou os exercícios anteriores, você não vai conseguir fazer esse. Nós estamos seguindo uma sequência para que depois a gente possa treinar a saída suave, para o seu carro não ficar dando soco, não ficar morrendo em semáforo, não ficar dando tranco. Ok? É isso aí, treinem bastante, façam o desafio da semana, estejam preparados para o próximo. E até o próximo vídeo. Assistam aí o vídeo do desafio da semana. Olha bem para o meu pé, olha. Olha como, olha aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? Tu não pode pisar aqui com o meio, com os pés para fora. Tu não pode pisar aqui com essa parte dos ossos aqui, ó. Porque isso aqui dá muita força. É aqui, ó. Olha bem, olha bem. Entre a parte de osso e a parte de dedo, tá? Colocar o pé, deixar um pouquinho, uma pressãozinha de leve. Não é para deixar tudo aqui sem nada, uma pressãozinha de leve, como se estivesse descansando o pé sem fazer força, tá? Aqui, ó. Apertar um pouquinho, tu vai contar até 6. Vai liberar um pouquinho sem perder o contato com o pedal. Até 6. Liberar um pouquinho sem perder o contato com o pedal. Tá vendo? Alavanca em ponto morto. Tu vai fazer isso aqui, ó. Colocar o pé, como eu te falei, e tentar mudar o ronco do motor. Rom, mas é um rom bem fraco, tá? Bem fraquinho, bem fraco.
Se for forte demais, tu vai aliviar o pé e vai deixar aqui contar até 6 e depois aliviar. Não é roncão. É ronquinho. Tá bom? Faz esse exercício.